Fala, meu povo, Fábio aqui na área. Sejam bem-vindos aqui mais uma vez ao canal e vamos dar continuidade ao detonado de Elden Ring. Como vocês podem ver, tá, eu já usei um pouco aí das minhas runas, um pouco não, né? Quase tudo. Porque, galera, a gente vai com umas batalhas aqui chatas, tá? Então, para não correr risco de acabar perdendo as runas, né? É melhor já distribuir, né? Dar uma upada aí no teu personagem. Vai fazer duas dungeons e um boss. Vai ter boss nas dungeons também, eu sei, mas há um boss na área externa. Eu já vou direto nesse boss, galera, que ele é, assim, das três situações aqui, acho que esse boss ele é o mais chato. Se bem que uma das dungeons, o boss dela, que é um boss duplo, galera, é chato pra cacete também. E olha lá, os bichos não voltam não, que bom, achei que voltava. Você fica aí, não quero brincar contigo não, sai pra lá, mano. É, os arqueiros matei e não voltou não. Que bom. Galera, esse bicho é um pouco apelão, tá? Só um pouco. Então procura manter o HP sempre cheio. Então, procura manter sempre cheio o HP. Tá? E vai batendo. Ó. Metade do HP, só uma porrada. É bem apelãozinho ele, entendeu? Estamina, estamina. Tentei bater, a estamina parou. E aí eu, enfim, não consegui fazer. Ah, para, bicho, que é isso? O cara, ele me travou, não sei como. Bate a merda. Ele não tá deixando eu bater, galera. Cara, bicho apelando, cacete. Esse eu não tinha tomado ainda não, hein, cacete. Tchau, bicho, bota, tá bonito, ó. Toma, sobe. É. Bom, de primeira, tá? Mas esse bicho é chato, galera. Nem tava esperando que fosse passar de primeira, mas tá bom, foi de primeira, né? Tá bom, que bom. Primeira pedreira, nós passou. Aí cavalo vem. Aqui tá, galera, uma das entradas da capital. Só que eu vou fazer igual eu fiz lá no gameplay, eu não vou entrar por aqui, tá? Mas quando chegar o momento eu mostro pra vocês o que eu vou estar fazendo. Ah, é a árvore. Achei que tinha alguém parado ali, ó. Mas é o tronco da árvore, parece que é uma pessoa. Que coisa, não? Vamos lá. Bota a destreza. Pronto. Isso aqui é bem desnecessário, tá, galera? Eu já sei onde é que tá a dungeon, tá? Mas até aqui, ó. A estátua aqui, eu já expliquei, né? Ela é tipo uma bússola, né? Ela aponta, né? Ela aponta pra dungeon. Tá aqui bem baixo. Vai ser a primeira que a gente já vai fazer, que eu acho ela mais tranquila. Ela é chata, porque ela tem tipo um puzzle lá pra você, né, fazer. Só que eu acho que o boss ali é... Acho não, o boss ali é bem mais tranquilo, tá? Dessa dungeon. Muito longe aí, numa dessa morre, né? Vai beirando aqui, ó, que aí talvez o urso não te veja. Mas se ele te ver, ignora, vai embora e vem aqui direto pra dano.
Lembre que o boss tá logo aqui no início, tá? Procura ter referências aqui, ó. Pra esses bichos aqui eu não vou matar, eles vão ser minha referência. Entendeu? Pode descer por aqui, vai dar no meio, tem um baú ali, mas vai te levar pro mesmo lugar, tá? Então já desça por aqui direto. Você subiu, você vai ver que você... Enfim, você vai estar lá nos bichinhos. Totalmente ao contrário, bicho de um lado e batendo pro outro. Bom, aqui logo no início você também tem, ó, a estátua que abre o salão do boss. Então vá gravando essas referências que você vai precisar delas pra não ficar andando em círculo aqui nessa parte. Os bichos chatos. Ah, bicho, para de palhaçada. Ah, cacete, pulou pra cima. Beleza? Deixa eu logo mostrar, tá? Aqui a gente não vai agora, mas tem aqui uma passagem, ó. Tá? Não pegue aquele líder ali também, que ele vai te servir como um guia. Tomara que eu não, enfim, não fique enrolado não, até pro vídeo não, porque esse vídeo ficou longo ainda há pouco eu gravando, né? Vou tentar não me enrolar, porque eu fiquei um pouco enrolado aqui, né? Pra esse vídeo não ficar muito longo, tá? Pode matar os parentes aí do Alexandre, galera, mas só que nesse caso aqui, se deixar eles vivos, eles vão ficar incomodando, entendeu? Porque você tem esses itens aqui, ó, pra pegar, tá? Bom, essa parte aqui, esse baú que a gente entrou, só serve pra isso mesmo, pra você pegar os itens, tá? A receita que tem aqui dentro e voltar. Ele só faz isso. Vai e volta, tá? Não serve pra outra coisa, não. Pelo menos foi o que eu concluí, né? Mas vamos pra esse de cá. Não pega isso aqui, deixa isso aqui. Ah, cacete! Ó, tem que tomar muito cuidado pra não tomar essa porrada no meio da lata. Você vai estar numa parte alta, tá? Ó. Aproveita esses gremizinhos aí pra recuperar o HP aí. Pra HP, meu senso, se você tiver igual eu, tá? Não volte pra aquele baú, deixa aquele baú quieto ali. E preste atenção, tá? Quando você tiver essa parte alta, você sempre tem uma abertura aqui, tá vendo? Pra você entrar, tá? Aqui a gente vai ter esse Grammy. E... ó, tem outro bichinho aqui. Eu sempre esqueço dessa peste aqui, ó. Ele acaba me acertando. E aqui a gente tá numa área diferente, tá? Não é a mesma área. Tanto é que você vai ter bichos aqui, ó. Como, por exemplo, aqui, ó. Não. Vai vir não, filha da mãe? Ah, me acertou. Que peste. Outro líder, tá? Ou seja, a área é igualzinho, mas não é a mesma área, entendeu? É diferente. É igual, mas não é, entendeu? Como fosse um SP da outra área. Aqui a gente vai ter um Alexander. Aqui também vai ter um jarrozinho escuro que explode. Quanto aí, ô seu porco? Não é difícil evitar o ataque dele, não. Se o Alexander me visse agora, ele ia ficar tão triste. Ou eu matando aqui os primos dele. Vamos fazer o quê? Os primos dele ficam dando uma de guerreiro, né? Dando uma de Alexander, querendo me atacar. Aí dá nisso. Aí eu não posso fazer nada. Digamos que aqui eu só estou me defendendo, né? Aqui é a mesma coisa, você vai entrar... É, não, na verdade aqui não é a mesma coisa, não. Aqui eu dei mole, não era pra ter entrado aqui agora, não. Mas já foi, deixa pra lá.
Esse cara é tão lerdo, que eu dou uma porrada e não consegue dar esquiva logo em seguida não, entendeu? Não. Aí o bicho explode, se o bicho estiver perto ele te dá uma porrada, porque o cara não consegue voltar na esquiva. Galera, o certo é subir aqui, mas depois, né? Deixa eu voltar aqui, deixa eu ver se esse baú me leva de volta, que se eu não me engano, esse baú só serve pra isso, pra trazer pra cá e levar de volta. Pera aí, vamos entrar no outro. Essa parte aqui é final, entendeu? A gente vai vir aqui depois. Bom, aqui você vai ver que não tem o lírio, tá vendo? Aquele lírio que eu falei, não pegue, tá vendo? Você vê que não tem o lírio. Então não é o mesmo local. Você vai ver que tem outros dois Grahamzinhos aqui, ó. Eu já matei, ó. Não era pra voltar. Porque a gente já tá numa outra área, digamos, espelhada, né? Aí tem de novo aqui uma escada. Só que aqui é um pouco diferente, tá vendo? Aqui tem uma escada maior pra você e subir, né? Lá na outra não tinha isso. E essa aqui é longa pra cacete, ó. Tu sobe, sobe. Não, essa aqui até que não é tão longa. Tem umas escadas aqui no Elden Ring que é um pé no saco. Ó, tá vendo aqui, ó? Aqui a gente não tem os bichinhos, tá? Os jarros, tá vendo? Lá você tem, aqui não. Posso descer aqui, mas não. Vamos pra cá primeiro. Vai ter um Alexandre grandão aqui. Me batendo, nem tava vendo onde é que ele estava, coitado. E é isso, tá, galera? Se eu não me engano, nessa área, é isso. Não tem mais nada, não. Claro que eu posso estar enganado, né? Posso estar confundindo, mas pelo que eu me lembro é isso. Ali a gente já foi, matou o bicho que tava ali, ó, tá vendo? Tá morto, tá? Agora a gente tem que voltar pra... pra aquela parte da escada, que eu falei, não, a gente vai depois, né? Que eu acabei entrando ali, no caso, é a última coisa que a gente faz, tá? E pra isso a gente tem que vir pra cá. Se eu não me engano, você vem pra cá, pra esse baú. Pode pegar o lírio? Pode até pegar, tá? Porque agora é a escada, tá? A gente já tá indo pro boss. Então a gente vai ter que vir aqui pegar esse lírio depois. Não, peraí, eu acho que eu já fiz errado. É, galera, eu fiz errado, eu fiz confusão, não é isso não. Ah, que bosta. Volta pra cá, Fábio, lá que você é burro. Tinha que ter entrado no baú de cima. Tá, não tem problema não, a gente vem pra cá. É essas bonecas que eu vou fazendo que aí toma tempo do vídeo, entendeu? Agora, aqui, ó. Vendo aqui, ó. Você tem um lírio que eu acabei de pegar, tá? Deixa eu ver se é aqui. Não, mas não é aqui, não tava certo. Ah, cacete. Essas porra que eu fico confundindo, galera. Peço desculpa. Eu nunca acerto isso de primeira. É bem chato. É aqui mesmo, falar que você é burro. É aqui mesmo. Porque se eu entrasse ali onde eu ia entrar agora, ia ser o Alexander gigante. Aquele lá não tem a escada, entendeu? É nesse aqui que a gente vai pra escada. Saco. Aí o vídeo vai ficar longo de novo. Ah, mas agora eu vou regravar não, galera. Enfim, essas partes chatas aqui, esses mole que eu tô dando, vai ficar. Mesmo se o vídeo ficar longo. Mas diria que agora eu me enrolei menos. Só foi agora um pouquinho no final. Na primeira tentativa gravando, eu... Nossa, eu me enrolei bastante aqui.
tá. Apesar de eu ter dado um mole aí, tá? A ordem é essa que eu tô mostrando. Pra que daí quando você volte aqui, ó, você já vai tá voltando pro boss, tá? Pro chefe. Se liga que aqui você vai ter aquele jarrozinho pequeno, tá vendo? Eu não matei. E aqui o boss. Ah, que bom. Me enrolei um pouco, galera, no finalzinho, mas tudo deu certo no final, tá? Então, vamos fingir que não aconteceu aí as minhas nubades. Peraí, bicho. Sai de perto, sai de perto. Eu nem parar pra matar, eles vão explodir aí depois que o boss morrer. A gente ganha umas cinzas aí desse jarro, deve ser bem inútil essas cinzas, mas enfim. E pra finalizar, a gente vai pra dungeon lá onde os dois, o boss duplo, né, são dois. Né? É duplo, né, Fábio? São dois, né? Que coisa, né? É, são dois cavaleiros que ele solta, tá, galera? Um da espada escura e o outro da lança. Ô, bicho chato, papo sério. E a fase também em si dessa área é bem chata, galera. É bem chatinho. Acerto, tô apertando o botão quando não desce, maluco. Pô, tem hora que ele tem um problema na ao sair do cavalo, pra sair do cavalo, mais vendo. Isso aqui parece um parafuso, tá vendo? Você vai rodando. Vou descansar, galera, apesar de não estar precisando, mas é porque eu usei o meu frasco, né? Então vou precisar aqui, provavelmente, pra batalha, né? Contra os dois cavaleiros que ele só. Bom, galera, aqui a gente vai ter aqueles bichinhos chatos, tá? Já... Enfim, já chega na maldade, dando porrada, porque esses bichos são chatos. Pegar a espada, não sei se é boa, tá? Essas informações eu fico devendo aí pra vocês. Olha, é um buraco, é um abismo, tá? Então ignora, vai embora, vai reto. Vai direto até cair, tá? Pode ficar tranquilo, você não vai morrer, não. Todo mundo, né? Aqui tem mais um. Toma. Ah, que susto, cara. Faz isso não. Pô, que coisa. Pedra.
Bem feio. Ó, galera, vai aqui, ó, dá uma meia parada, tá? Vai ter carroça dos dois lados. Ela foi, você vem aqui na posição aqui do, desse corpo, tá? E cai na direção dele, tá? Certinho assim. Aqui você fica meio tenso, né? Com medo de cair, mas se você não mexer o controle ali e tal, vai dar tudo certo, tá? Galera, aqui a gente tem duas situações. A primeira é aqui pra baixo, que é a que eu vou estar mostrando pra vocês. Depois a gente vai ter que voltar aqui de novo, tá? Mas vamos fazer logo essa, porque essa aqui é pra gente se livrar dessas carroças do demônio, entendeu? Ah, tomara que eu esteja certo, senão eu vou cair direto. Beleza. Botar reto, é, dá um medo isso aqui. Você tem que esperar ela descer, tá? Pra daí sim você seguir. Beleza, desceu. Sobe. Vai aqui, procura ficar assim, ó, no canto, tá? Quando ela descer, vai atrás. E aqui, galera, é... fica com HP cheio, tá? Aqui o ideal é ficar com HP cheio. Demônio, já tinha que ter ido. Essa parte aqui é bem chata, galera. Ela sempre me acerta no caminho. Ela vai me acertar. Olha, ela sempre me acerta essa peste. Procura manter o HP cheio, porque aqui é problemático. Não dá pra me conformar com isso, eu botar pra trás e o bicho dá uma porrada. Vamos pra cá, acho que é o nosso destino. Então, peraí, vamos pra cá. Acho que aqui eu tenho que vir primeiro. Só não lembro o que que tem aqui. Acho que é um inimigo, né? Isso, é. Vai ter esse talismã aí. Beleza. Seguir. Fazer todo esse galera, acabei não pegando ali, que merda, saca, pô. Ao fazer todo esse processo, as carroças vão se quebrar, entendeu? Se você fizer esse processo, botar aquele fogo para subir e tal, as carroças se quebram, tá? É, eu só não sei qual é a, digamos assim, a explicação por detrás, mas enfim, você faz todo esse processo para a carroça se quebrar. Galera, acabei não pegando esse lírio. Talvez em off eu volto aqui e pego, galera. Foi mal. Eu apertei o botão, mas é aquela velha história. O bicho pega um item pra pegar outro, ele leva 2 séculos. Ah, tá, a gente vai passar por ali. Agora, o lírio eu vou deixar, galera, pra depois. Não vou pegar nesse vídeo, não, tá? Não peguei agora, paciência. Mesma situação, tá, galera? Bem aqui no corpo, caia, tá? Na mesma direção, caia de novo. Pronto,
tô totalmente errado. Vai. Se eu não morrer, eu não peço. Sobreviveu a minha porrada, a minha pancada, com força, com vontade. Como é que pode? Ó. Oh. Como é que sobreviveu a isso? Tem uma cinza de uns bichinhos chatos. Melhor nome. Ai, ai. Ah, essa aqui que é longa, ó. Que escada longa do demônio, rapaz, olha. 2 horas pra tu chegar no topo. Beleza. E aqui, galera, a gente tá no boss, tá? Só, galera, é um boss duplo, Cavaleiro do Crisol. Eu vou voltar, tá? Até porque tem um item que ficou pra trás. Vou voltar lá pro ponto de retorno pra me recuperar e a gente volta pra cá, entendeu? Só que eu vou fazer um corte, tá, galera? Pro vídeo não ficar muito longo, porque esse vídeo ficou longo. E eu não fiz nada demais, eu fiz o meu processo, tá? A diferença é que eu fiquei um pouco enrolado naquela... Na dungeon anterior, entendeu? Aquela dungeon lá, labirinto. E dessa vez eu me saí melhor. A diferença é essa. Então, galera, pegou esse item aqui, tá? Você já pode ir pro boss. Vou fazer um corte aqui, já que... Ah, foda que... Vou ter que ir andando. Tá, galera, vou fazer... Se o vídeo não ficar longo, eu não faço corte. Se ficar, eu faço um corte e mostro eu já chegando lá no boss, tá, galera? Aqui eu vou voltar pro ponto de retorno, me recuperar e vou voltar até o salão do boss. Olha o chão que a gente vai ter que andar. E aí, se o vídeo ficar ali mais de 35 minutos, sei lá, 35, 36, galera, aí não dá, não. Aí eu prefiro fazer um pequeno corte aqui dessa minha andança toda. Nossa, muito bom você poder andar por aqui sem aquelas carroças do demônio. Tão legal, ó. Ver carroça querendo furar o teu toba. E a plantinha que eu deixei também, ó. Tá lá, cara. Deixa o saco de outro. Use espírito, tá? Eu vou usar a minha cópia, tá? Que funcionou bem. Espero que funcione de novo. Ah, toda vez eu tomo essa porrada, que saco. O ruim desse aqui é que ele é mais devagar na situação, entendeu? Cai, errei, que saco. Pô, tô errando as porradas todas, que bosta. O chato é cada um tem um jeito, entendeu? É bem chato enfrentar esse bicho. Só sobrou esse.
Aí. Galera, com a cópia fica bem de boa, tá? É bem tranquilo com a cópia. Segunda vez que eu passo dele, bem de boa. E olha que na primeira vez eu tava com 9 frascos, mas eu gastei uns 4, ou seja, fiquei só com 5 no final da batalha, tá? Agora foi mais de boa, consegui me sair melhor dizendo, entendeu? E é isso aí. Esses foram os Cavaleiros do Crisol. E a gente ganhou o conjunto completo, não só a armadura, como a espada desse Cavaleiro do Crisol, que é o primeiro que a gente conhece, né? Esse aqui é um segundo, né? O da lança, que é essa armadura que eu tô usando. Então aí, galera. Se eu não me engano, isso é tudo que a gente tem aqui nos arredores da capital. Mas eu vou dar uma olhada aí, né? Na verdade, já olhei, né? Vou continuar olhando os vídeos do gringo, do Romar também, pra ver se tá faltando alguma coisa, tá, galera? Eu vou ter que deixar num ponto de retorno aqui qualquer, galera, porque sinceramente eu não sei o que eu vou fazer daqui, entendeu? Depois daqui eu não sei pra onde é que eu vou, tá? Então, sei lá, qualquer ponto, né? Deixa eu ver. Cadê onde é que tá o bloco? Eu vou deixar aqui onde tá o bloco. Pronto. Tanto faz o ponto, que aí agora eu posso, como eu tenho todos os pontos aqui nos arredores, eu posso ir pra lá e pra cá, tanto faz. E é isso, galera. Se esse vídeo ficar um pouco longo, eu vou deixar desse jeito, tá? Porque agora, né, me sai bem melhor o primeiro bicho ali, né? O primeiro boss eu consegui passar de primeiro, o que não aconteceu na primeira gravação. E a dungeon, a primeira dungeon ali, eu fiquei bem enrolado. E dessa vez eu me saí melhor. Ainda fiquei um pouco enrolado, mas foi só no finalzinho. Então, povo lindo, povo feio, no baiada, muito obrigado, como sempre, pela companhia. Aquele forte abraço. Já já eu volto trazendo mais vídeos aqui do jogo Elden Ring. Eu só não sei pra onde a gente vai estar indo. Mas não se preocupe, eu volto. Valeu, fui!